Olá, salve, salve! Está começando o segundo debate dos curtas gaúchos do Festival de Cinema de Gramado 2022. Até sexta-feira, a TVE traz os principais destaques da produção local na modalidade curta-metragem. Hoje nós recebemos aqui no estúdio representantes dos quatro filmes exibidos na noite passada aqui na tela da emissora pública dos gaúchos. Essa semana vai ser sempre assim. Às 10 da noite, tu assiste uma sessão de curtas e no dia seguinte, às 5h30 da tarde, a gente conversa ao vivo com personagens que nos ajudam a entender a forma de fazer cinema aqui no estado. Está aqui comigo no estúdio a Valentina Hickman, diretora de Apenas para Registro, e de forma virtual, aqui no monitor, conversamos com o Guilherme Pacheco, diretor de Perfection, Giordano Gil, diretor de Johan e os Imãs de Geladeira, e Marcos Contreras, diretor do curta Olho por Mim. Sejam todos bem-vindos a essa segunda sessão de curtas. Ela foi bem variada em gêneros, estéticas e narrativas. E começamos nosso bate-papo com o Giordano Gil, realizador de Johan e os Imãs de Geladeira. Então, antes da gente começar a conversar efetivamente, a gente assiste um trechinho do curta. Mas por que isso? Eu não sei. Às vezes eu tô com tudo que é pra ser dito na ponta da língua, saca? Não sai. Meio que se criam duas linhas temporais alternativas. Numa delas, a imaginária, eu digo tudo que eu tô sentindo e sofro as consequências disso. Na outra, a real, eu tô quieto e deixando esses sentimentos quietos. Porque se eu sair falando, eu não sei o que pode rolar. Sabe aquela cena do Harry Potter e a Câmara Secreta? Que o professor solta os diabretes da cornoalha, eles destroem a sala toda? É tipo isso. Eu acho que é isso que vai acontecer se eu sair falando todos os meus sentimentos. Tu tá ouvindo o que eu tô falando? É que eu não lembro direito desse, é o do Basilisco? É. É que eu não curto muito Harry Potter, Matheus. Não é esse ponto. Cara, é que eu tenho entrado num teto que real e imaginário não são necessariamente coisas opostas. Mas também não é esse ponto. Cara, sabe quando tu olha pro céu? E aí tu... Bom, tem um trechinho do curta. E, Giordano, bom, mais uma vez trabalhando com a questão do realismo fantástico, do fantástico propriamente dito. Vamos falar um pouco sobre o filme que o pessoal assistiu ontem. Tudo bem, Giordano? Tudo bem, é um prazer estar aqui novamente, conversando contigo sobre esses filmes, sobre a produção do cinema daqui. Sempre uma honra. Bom, o fantástico está sempre na tua obra, de alguma forma, cada vez mais presente. Dessa vez, o fantástico muito presente neste filme, né? Sim, com certeza. Acho que me acompanha desde a infância, assim, essa ligação com a fantasia, com o horror, com os elementos sobrenaturais. E acho que eles vão tomando cada vez mais conta do meu cinema, assim. Claro, sempre mantendo a perspectiva afetiva, enfim, a questão humana, a construção de personagem, assim, e a maneira como eles são impactados por esse elemento fantástico, assim, né? O que esses elementos fantásticos trazem à superfície que está ali aprofundado naqueles personagens, mergulhado naqueles sentimentos, assim. São esses elementos fantásticos que acabam acordando, assim, essas questões que estão um pouco mais mergulhadas mesmo, assim. É, sempre existe essa possibilidade, né? E o cinema fantástico, temos festivais, né? Inclusive um festival muito grande aqui em Porto Alegre, que é o Fantaspoa, um dos maiores da América Latina e do mundo, né? Que trata especificamente sobre o gênero. E o cinema fantástico serve para falar de muita coisa, né? Não só e realidades diferentes da nossa realidade, né? Também é uma característica do teu fazer cinematográfico? Sim, com certeza, assim, eu falo bastante que cinema para mim é magia, né, cinema para mim é um ato de conjurar um feitiço, né, e como eu sempre falo também, é um feitiço coletivo, é um feitiço que cada pessoa da equipe, cada pessoa do elenco está contribuindo para contar aquela história, para construir aquelas imagens, né. No caso desse filme, assim, a gente fica muito ao redor desses dois personagens, do Johan e do Matias, e daquilo que não é dito entre eles, e também daquilo que é dito, né, que vai nos carregando, essa história que vai, a cada cena, nos levando para lugares diferentes, a gente não sabe muito bem para onde a gente está indo, mas acaba sendo um pouco circular até.
A cena que vocês viram agora é a primeira cena do filme, em que eles estão discutindo sobre essa possibilidade de expressar sentimentos e tudo mais, e essa dificuldade. E esse elemento mágico, que são esses ímãs de geladeira que surgem logo em seguida, acabam catalisando uma possibilidade de encarar esses sentimentos que estão ali mais mergulhados dentro deles, né? E tem essa ideia também de que são esses elementos mágicos que fazem, que constroem a imagem em movimento, né? Através do cinema, da mídia física, de uma videolocadora, no caso do Johan, que esses sentimentos vêm à tona, né? Então essa ligação com o cinema e da magia está não só no meu fazer cinema, mas também inserido na narrativa, no caso desse filme em específico. Excelente. Eu acho que tem outra coisa que a gente vai... Eu já vou deixar aqui uma pergunta para a gente seguir no próximo segmento, falar um pouco da relação do teu cinema com a cidade, né? As ruas de Porto Alegre, a cidade de Porto Alegre está sempre muito presente nos teus filmes. Mas isso a gente vai falar na sequência. Agora a gente passa para falar com mais um realizador e antes a gente confere mais um trechinho e a gente fala justamente com o Guilherme Pacheco e a gente enxerga, vê na realidade um trechinho de Perfection. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Arthur, 55/50. Entrega atrasada, isenta de taxa. Eu não vou pagar por uma ambulância, se ela só chega depois que a pessoa morreu, né? Reclama com a PP. Guilherme, ontem, no nosso debate, a gente falou bastante sobre questões trabalhistas colocadas nos filmes de várias formas diferentes. E o teu filme também traz um pouco disso, né? Da questão da exploração, da questão dos artistas, como ser artista no mundo de hoje em dia. Queria que tu falasse um pouco sobre essas relações que estão no teu filme, tudo bem? Tudo certo. Primeiro, agradecer por poder estar aqui, pelo todo o trabalho da equipe, por todo o trabalho da imprensa na elaboração desse debate, dessas exibições extras. Eu acho que a divulgação dessas causas e desses temas é muito importante, e ainda mais importante do que essa exibição do nosso trabalho em si. Eu acho que o Perfection, ele é um instrumento de crítica muito mais do que um instrumento narrativo, em qual a trama e os personagens existem para elaborar um ponto, para passar um ponto, para passar uma crítica, e que no caso é a crítica da exploração, como na cena que acabou de ser exibida. É uma cena que demonstra um hábito das empresas de protegerem os clientes muito acima dos trabalhadores, e enquanto se fazem de amigos dos trabalhadores. Então, tudo é hoje acaba sendo moldado para passar a falsa impressão de liberdade e a falsa impressão de vantagem para o trabalhador, de que ele é mais livre porque ele é ME, ou ele é mais livre porque ele faz os horários dele, mas, ao mesmo tempo, a cada pequeno problema, ele vai se prejudicar muito mais do que está se beneficiando de qualquer outro lado, enquanto tudo é a favor do cliente. Como, por exemplo, aplicativos que fornecem opções de promoções para os clientes e que as pessoas aceitam, achando que essas promoções são promoções do aplicativo, da empresa, mas, na verdade, isso é só um desconto da taxa do trabalhador que está recebendo ali. Por exemplo, não quero citar nomes de aplicativos aqui, mas não aceitem promoções desses aplicativos. É o trabalhador que está perdendo taxa e não a empresa que está perdendo lucro.
E eu acho que em questão de qualquer trabalho hoje está se rumando assim, tanto de aplicativos quanto de contratações independentes em absolutamente qualquer âmbito. A gente tem o artista, no caso, pelo Jason ser um pintor e por essa ser a realidade dele, uma realidade que a gente gostou de poder passar ali, que a gente tinha ela para estar podendo trabalhar em cima, mas é uma representação do trabalho individual no geral, assim. É, o artista segue sendo um trabalhador também, né? Daqui a pouquinho a gente volta a falar também. E o Marcos Contreras também está aqui conosco e a gente assiste já um trechinho de Olho por Mim antes da gente conversar. Tá feliz agora? Olha onde a gente veio parar. Tu tá? Queria estar lá fazendo o que a Cássia armou pra ti. Queria estar fazendo o que eu acho que é melhor pra mim. Morreu. Então, futebol é pra nós? Aí. Tu tem medo de morrer? Quê? Sei lá. Gol. Chupa. Contreras, vamos falar um pouquinho das tuas escolhas estéticas e dessa narrativa e desses ângulos, principalmente dessa questão dos super closes e como tu chegaste a essa ideia para construir essa tua narrativa, tudo bem? Tudo bem. Estão me ouvindo? Sim, tranquilamente. Ok, então é o seguinte, cara, esse filme surgiu de uma oficina de atores, né? Que estava acontecendo na casa de teatro. E aí eles já estavam um ano trabalhando comigo e eles queriam muito fazer um curta-metragem. Então a gente fez um módulo de curta-metragem onde todos esses atores ficaram um ano em trabalho. E eu, quando eu me encontrei com o Eduardo Rabin, que era o fotógrafo, eu queria trabalhar duas questões, né? Que era essa epiderme, que é até onde tu pode ir no ator, né? Até onde tu pode chegar. Então a gente queria trabalhar essas macros, e o Rabin não tinha, inclusive, uma câmera macro, ele trabalhou virando a câmera, eu nem sabia que dava para fazer isso, e para conseguir fazer essas macros. Foi bem complicado, mas chegava nessa epiderme do ator. E a outra questão que eu queria trabalhar eram as sombras. Eu queria muito que tivessem sombras que se movimentassem no filme, que são essas sombras que são coisas que não estão exatamente visíveis nos personagens e né, nas pessoas, mas que fazem parte do nosso dia a dia. Então, a estética visual partiu muito disso e de CPB, né, que seria essa dualidade das escolhas de cada personagem, eles tendo essas duas escolhas, né, o lado negro ou o outro lado. E essa questão do roteiro, né, também foi, teve muita colaboração desses atores dessa oficina, né? Totalmente, totalmente. Tudo foi escrito por eles, tudo foi improvisado, né, em cima de proposições para a gente criar esses diálogos da forma mais natural possível. E aí, em cima disso, eu construí esse roteiro, eu tentei armazenar todas as informações e deixar um pouquinho menos óbvias as relações e as inter-relações, mas tudo passou por eles, eles participaram de absolutamente todos os processos.
Excelente, a gente vai seguir conversando. Agora a gente vem para o nosso estúdio aqui, para o Morro Santa Teresa, para conversar com a Valentina Hickman do filme Apenas para Registro, que a gente já assiste um trechinho agora. Primeiro alguns segundos para registrar o dia e a hora, em seguida apenas para registro. Em seguida desligo, começamos. Tá bom, corta. Assim? Tira a foto assim? Acho que não dá a foto. Não dá? Não dá. Hoje é dia 5 de fevereiro de 2000, ok? Agora fazer um truque, tá, Júlia? Depois nós vamos olhar na televisão. Eu vou fazer um truque. Tá vendo essa caneta aqui? Essa caneta. Eu vou fazer essa caneta desaparecer. Eu vou fazer assim, 1, 2, 3, já, aí ela vai desaparecer. Tá? Vamos ver. Vamos ver depois, nós vamos olhar na televisão e ver se funciona. 1, 2, 3, desapareceu. Funcionou. Pô, agora o truque ela apareceu de novo, pô. Valentina, acho que a gente tem duas questões para a gente falar, né? Tipo, as experiências na realização do filme, as experiências com o filme, já recebeu um prêmio de crítica, né? Por onde tu quer começar? Acho que dá para começar falando do processo, assim, de ter encontrado essas imagens e tudo mais. Isso foi um trabalho para a faculdade, na verdade, para a cadeira de cinemas experimentais, do segundo ano do curso de realização audiovisual da Unicinos, que eu estou fazendo. Então, começou assim como um trabalho, assim, tipo, quase que uma brincadeira, encontrando essas filmagens do meu pai. E, a partir do momento que eu achei esse vídeo que ele narra, assim, né, eu tive certeza de que eu ia usar ele como uma linha para ir acrescentando as outras imagens por cima, assim. E foi muito legal, muito divertido. De fato, o que eu mais gosto de fazer do cinema é montagem. Então, foi muito legal essa experiência para mim, de trabalhar com imagens de arquivo, ainda mais sendo da minha família. Então, eu tenho apego emocional a todo mundo. Eu queria sempre incluir todo mundo da minha família no trabalho final. E acabou, por exemplo, meu pai não participou disso. Então, eu só apresentei o trabalho pronto para ele. E ele, enfim, gostou, né, de eu ter achado essas imagens e feito alguma coisa com elas. Mas a gente, obviamente, não sabia que ia chegar nisso tudo, assim. Só de ter sido selecionado, assim, pelo colegiado do meu curso para eles enviarem para o festival, eu já estava muito feliz. A gente já, tipo, comemorou em família, com os amigos. Assim, só disso já era, tipo, muita coisa para mim ter sido selecionada pelo colegiado do meu curso. Aí, sim, selecionada pro festival, mais ainda, outra comemoração, sempre comemorando, assim, as pequenas coisas. E por mim, só a experiência de estar lá, estar aqui, né? E poder ter compartilhado com tanta gente e de ter poder ter trazido meu pai, que não é do cinema, ele não entende nada de cinema, mas ao mesmo tempo que ele fez essas gravações que são cinema. Ele fala sobre cinema e ele, na verdade, não aprendeu isso. Então, é muito legal, por exemplo, coisas que eu aprendi na faculdade, da história do cinema, de teoria, e depois enxergar isso em filmagens do meu pai de 88, assim. Então, é muito legal, e de ter chegado aqui já é... Enfim, foi uma surpresa total. Eu já estava muito feliz, assim, de cada pessoa que tinha vindo falar comigo no festival. E com meu pai, assim, meu pai ficou bem chocado, surpreso, emocionado, assim. Não sabia que ia chegar nesse ponto. Então, só pela experiência, o prêmio é quase que de menos, assim, sabe? Eu tô tão... Eu acho que hoje é o dia que mais tá caindo a ficha para mim de tudo isso. Não caiu no festival... Tá caindo mais hoje, assim, e, enfim, eu recebi hoje uma mensagem muito importante que me fez, assim, ficar um pouco mais reflexiva do que, de fato,
tudo aconteceu e, tipo, é real. As coisas realmente estão acontecendo. Sim. Estão acontecendo e a gente vai seguir falando. Então, não só estão acontecendo, que a gente está acontecendo neste momento também. Bom, lembrando que essa edição do Festival de Cinema de Gramado é a edição de número 50, 50 anos do Festival de Cinema de Gramado, e ela vai até sábado. A programação completa tu confere pelo site festivaldegramado.net. E ainda hoje, às 10 da noite, aqui na TVE, na tela da TVE, tu confere a terceira noite de exibição dos curtas gaúchos, participantes do prêmio Assembleia Legislativa, esse prêmio que já virou tradição do festival e teve a premiação no último domingo, e tu é nosso convidado. Então, logo mais às 10 da noite, tu confere mais alguns curtas aqui na TVE. Bom, a gente volta a fazer mais uma rodada aqui para ver, entender um pouco mais como são feitos, produzidos e realizados esses filmes, esses curtas-metragens aqui no Rio Grande do Sul. Jordano Gil, volto a falar contigo aí, justamente sobre aquela questão que eu deixei meio que pendurada ali na outra rodada de conversa. A cidade de Porto Alegre está sempre muito presente nos teus filmes. Eu queria que tu falasse um pouco dessa relação. Ela é proposital ou o simples fato de estar em Porto Alegre acaba fazendo com que a cidade apareça nos teus filmes? Como é que é isso, Ju? Não, com certeza, assim, eu acho que esse filme talvez seja um retorno à minha relação com a cidade, que eu trabalhei no meu segundo filme, que foi o Cidade Média, que também tinha essa relação de estranhamento na Cidade Baixa, elementos fantásticos, um pouco surreais, assim. Acho que eu volto a trabalhar, então, nesses espaços, à noite, na Cidade Baixa, ali no Bonfim, Asil Vídeo, né, que é esse lugar que deveria ser tombado, essa videolocadora pornográfica, uma das maiores da América Latina, se não a maior. São três andares de cinema erótico, mas também muitas preciosidades do cinema brasileiro. Enfim, é um lugar que eu sempre achei muito mágico, assim, de uma forma muito interessante, pitoresca, mas eu acho que é um lugar que tem muita riqueza, até por essa relação que eu tenho com a mídia física, né? Então, Asil Vídeo é um patrimônio de Porto Alegre no qual eu decidi filmar, né, trabalhar ali. Mas também o Bar Imaculada, agradecer inclusive ao Bar Imaculada por ter nos recebido, que tem sido um espaço onde a cinefilia porto-alegrense que surgiu ali ao redor da Cinemateca Capitólio, do Cinematógrafo e do Academia das Musas, o Cineclube, tem se reunido, né? Então, eu quis captar um pouco essa cena. A maior parte dos atores que fazem Os Amigos do Johan, eles são figuras dessa cena também. Então, eu queria trabalhar muito esse universo, né? Que é o universo no qual eu tenho circulado, mas também criar um estranhamento com esse universo, porque ele é muito familiar, mas eu queria desfamiliarizar ele com esses elementos mágicos, né? Então, eu acho que, na verdade, eu acho que Porto Alegre é uma cidade bastante mágica, assim, do seu próprio jeito. Uma cidade bastante estranha, às vezes assustadora, mas eu acho que trabalhar esse estranhamento com essa cidade é importante para mim, sem dúvida, assim, no arco dos meus personagens. E até essa relação que tu repete do Cidade Média, de trazer também mais uma vez a relação da cultura pop para dentro de um cinema de autor, de um cinema construído, né, através da tua carreira, né, e de pessoas que estão num ciclo da cinefilia de outros cinemas, né, de outras categorias cinematográficas, mas trazer um pouco do cinema, da cultura pop, desse cinema fantástico e da cultura pop para dentro desse universo cinematográfico também, né? Sim, é, o meu referencial, assim, eu acho que tem se diluído cada vez mais. Às vezes, talvez, o meu primeiro filme, Meninos Perdidos, tinha um referencial bastante explícito, de homenagem, tributo, quase. Eu acho que isso tem se diluído conforme eu fui encontrando minha voz, talvez. Mas, sem dúvida, tu consegue encontrar no DNA ali, tanto esse cinema fantástico, grande, de alto orçamento, assim, né, os Senhor dos Anéis, esse tipo de coisa, quanto um cinema mais de estranhamento, como David Lynch, que eu acho que é um cara que me influencia muito, ou M. Night Shyamalan também. Então, acho que elas foram se diluindo, assim, na minha poética, digamos assim, mas sempre tentei trazer esse referencial de maneira muito, muito sincera, assim. É algo que me constrói e que, portanto, acaba construindo os meus personagens, né? E eu sempre tento trazer isso para a equipe também, tanto com o elenco, assim, eu trabalho com o João Pedro Prates, com o Pedro Tergolina, com o Rodolfo Kuchensky. Foi um trabalho que foi um pouco calcado em referências também. A gente conversou sobre ritmo, assistimos algumas cenas juntos. Com o trabalho de direção de fotografia, com o Lucas Heitor, direção de arte, com o Daniel Mirage, o som, com o Fábio Baltar Duarte, o Guilherme Cássio. Todos eles, assim, eu acho que estavam um pouco todos na mesma batida, assim, com esse referencial cinematográfico que eu tento trazer, né? Mas, ao mesmo tempo, tentando encontrar os sentidos que são muito próprios do filme, assim, que daí eu acho que esses sentidos vêm de mim e não das referências, né?
essas questões afetivas, a questão de conexão dos personagens, enfim, acho que isso eu uso esse referencial para contar essa relação, né, para trazer esse magnetismo dessas duas figuras, Johan e Matias, à superfície. Excelente. Guilherme, me conta o seguinte, tu falaste que a mensagem ela é mais importante, talvez, do que a forma que ela é transmitida, mas vocês buscaram uma poética bem interessante para trazer, né, e uma narrativa bem interessante para contar essa história, né, para fazer, inclusive, essa denúncia, né? Sim, eu, como eu comentei no outro debate, até eu me inclino muito mais para trabalhos de ficção do que trabalhos de documentário, porque eu acredito que essa poética, a linguagem cinematográfica e a forma como ela pode ser trabalhada na ficção, pelo menos da forma que eu trabalho, né? Eu também faço documentário, gosto muito de documentário, mas das formas que eu trabalho, eu considero sendo um potencializador, assim, de poder estar impactando como o filme faz, assim. Eu acho que é importante que um filme que quer passar uma mensagem consiga colocar essa mensagem para dentro da pessoa que está assistindo. Então, por isso que, de certa forma, ele foi feito para ser um soco no estômago. E foi feito para, como algumas pessoas disseram, que passaram mal assistindo, mais de uma pessoa me disse que passou mal assistindo. E, de certa forma, lógico, né? Não é o meu objetivo ficar fazendo as pessoas passarem mal, mas é a intenção quando é um filme de denúncia, um filme de crítica, para que essa crítica seja lembrada e exista um peso na consciência para se retratar de volta à realidade a partir daquilo. Eu acredito que essas exemplificações da realidade, esses espelhos da realidade, reflexos que a gente representa no cinema, através da linguagem cinematográfica, através dessa poética, através dessa estética, conseguem nos auxiliar a levar essa mensagem para o inconsciente, para que depois daqueles filmes a gente passe a ver o mundo de forma diferente. A ficção altere nossa realidade. É uma ideia de usar a própria arte como um instrumento de transformação, né? Um mecanismo de transformação. E a arte falando sobre a arte também, né? E muito interessante nesse sentido. E os simbolismos, né, são muito fortes, né? Vocês usaram, acho que, mensagens simbólicas muito fortes, né? Sim, o filme, ele parte de vários símbolos, como o sangue, como a tinta, a união e a comparação entre sangue, tinta e o vermelho são muito marcados, até pela obsessão dele por pinturas vermelhas no meio do filme, que ele está pintando aqueles quadros que eles não passam de pinturas vermelhas, e naquilo a gente se inspirou muito em obras de arte moderna que trabalhavam com monocromático, e especificamente o vermelho, por ser uma cor forte que gera irritação e que gera êxtase, assim, no sentido de ser uma cor muito forte para o olho, e que incita violência, incita... é uma coisa saturada mesmo, e para a gente isso era o sentimento do filme, essa saturação, a gente estar saturado de passar por tanta coisa na sociedade moderna. Excelente. Contreras, ainda falando desse poder do cinema, né, a narrativa de vocês, a história de vocês, que tu levaste, né, que tu tem a ajuda também desse grupo de atores para levar ao cinema, também traz duas realidades, né, e mais uma vez colocando elas em contraste e trazendo de uma forma também poética, né, podemos assim dizer, o quanto histórias diferentes se cruzam no dia a dia, né, Contreras? Sim. É, a gente tentou trabalhar isso da forma mais sutil possível, assim, e com os atores. Eu, na verdade, eu escrevo, atuo e dirijo, né, para cinema e teatro, mas o meu grande sonho sempre foi ser preparador de elenco, assim, é o que eu mais gosto, é de poder preparar o elenco, de poder trabalhar com os atores em cima de todos os signos que estão presentes no filme e trabalhar isso internamente, né, trabalhar isso externa e internamente, né, no corpo, na voz, na intenção,
Tudo isso para mim foi muito interessante de poder fazer com os atores durante esse filme. Bom, e principalmente quando os atores já têm um entendimento da obra, né? Participando, fica um pouco mais simples também, né, Contreras? Sim, é, quando a obra parte deles, né, a ideia da obra partiu deles, então, sim, fica muito mais simples e fica muito mais... E o ator se torna autor também, que é o que eu acho muito importante, né? Transformar os atores em autores. Eu acho que todos os filmes que trabalharam, que estão nessa mostra, tem um pouco disso, né? Tem um pouco desses atores autores e que estão impregnados da história, que acabam se sentindo autores do filme também. Morreu. Bom, ao mesmo tempo que a tua visão, né, enquanto diretor, para dar uma unidade a isso tudo, principalmente quando essa história também ela é uma história muito subjetiva, né? As duas histórias que se cruzam, elas são muito subjetivas, e tratar isso, como trazer isso para o grande público, também é complicado, precisa desse teu olhar também conduzindo isso, né? Sim, precisa do meu olhar, precisa do olhar aí entra a equipe, né, que eu tenho que agradecer muito ao Eduardo Rabin, ao Tomás, que fez o som, a Dalameia, que produziu, ao Vicente Moreno, que montou, ao Dodd, que fez a finalização. Todas essas pessoas fizeram parte desse filme imensamente, tentando contar essa história da melhor forma possível. Excelente. Voltando aqui para o estúdio, Valentina falando em contar histórias. Bom, teu pai é um grande contador de histórias, né? De registrar essas histórias, que até ele fala no filme que ele registra de forma como se fosse um diário. E transformar isso numa narrativa, aí vem a grande questão, né, desse trabalho teu sendo desenvolvido já no curso de cinema. Como transformar qualquer história, ou transformar imagens em uma história, em uma produção audiovisual. Então, esse foi a grande costura. E quanto de imagem tu juntou e tu precisou olhar para fazer esse filme, construir essa narrativa? Eu acho que eu até não olhei tanto quanto eu poderia ter procurado mais a fundo, porque meu pai tem muitas fitas VHS, só que só uma parte delas foi digitalizada. Então, eu só consegui acessar essas poucas digitalizadas, e eu, com certeza, não usei todo o material que estava nesses DVDs. Mas, de fato, foi mais essa coisa de ir juntando momentos muito diferentes da minha família, assim, porque em 88, que é as filmagens do meu pai, eu não estava viva. Então, meu pai nem estava com a minha mãe ainda, por exemplo. Então, essa coisa que eu falei de que, para mim, o filme, hoje em dia, é muito essa coisa, essa carta de amor dos meus pais. Na verdade, tudo aquilo que meu pai fala, ele nem estava com a minha mãe ainda, assim, só estava tendo interesse nela. Então, eu achei... para mim, o trabalho mais legal, de fato, foi fazer essa linha narrativa de juntar coisas muito diferentes e de momentos muito diferentes, de, às vezes era VHS, às vezes era outros tipos de filmagem, de momentos muito diferentes da vida e que, na verdade, tudo se interliga, assim, tudo faz sentido. E eu gosto muito, nisso eu descobri que eu gosto muito de trabalhar com imagem de arquivo, e já dei uma olhada, assim, em outros DVDs que a gente tem digitalizado, assim, e tem muito material, muito mesmo, assim, para ver. E eu, enfim, cresci, assim, com a minha família sempre falando, ah, vamos assistir, né, sabendo que meu pai tinha gravado, mas nunca tinha tempo, porque meu pai gravava esses vídeos longuíssimos, assim, ele botava a câmera para gravar e era horas de gravação, ele usava uma fita inteira sem parar direito. Então, acaba que é um pouco, não tedioso de assistir, né, mas às vezes para tu sentar e assistir, acaba precisando de muito tempo. Então, minha família sempre falava, vai... Quando eu comecei a me interessar por montagem, a Valentina podia fazer um copilado dos melhores momentos. Então, obviamente, o filme não é isso, não é um copilado dos melhores momentos. Mas acabou que foi uma inspiração, assim, né? De, da minha família ter falado muito isso. Então, eu tinha isso no fundo da minha cabeça. Mas, ao mesmo tempo, eu também acabei optando por coisas minhas, pessoais, que, como eu falei lá no festival, para mim depende muito
da interpretação de cada um, assim, para assistir, do momento da vida que tu assiste o filme, assim. Porque para mim, quando eu fiz, era uma coisa. Hoje em dia é outra coisa. Então, e é muito legal, assim, que cada vez eu descubro coisas novas do meu próprio filme. Então, ele não tem uma coisa certa. É, para mim, é muito difícil responder a pergunta sobre o que é teu filme. Ele é sobre muitas coisas e, ao mesmo tempo, não. Porque, ao mesmo tempo que eu ouvi de muita gente que se identificou e que gostou muito e que veio elogiar, eu também ouvi de pessoas que não se identificaram e que não entenderam por que meu filme está aqui. E eu também não entendo, de certa parte. Eu acabo concordando um pouco. Porque, para muita gente... o filme pode não significar nada. E tá tudo bem, assim, sabe? Tipo, eu acho que a gente tem essa liberdade de poder assistir e, enfim, se encantar com esse trecho do meu pai com a caneta desaparecendo. Eu achei uma coisa muito boba, porque, de certa forma, tem momentos que eu vejo e eu acho meio bobo. Aí eu mostro para outra pessoa, ela me vem com uma nova ideia... E aí eu mudo minha própria opinião, assim. Então, de certa forma, a gente está falando, inclusive, sobre a própria produção audiovisual, né? Sobre, tem até uma metalinguagem ali, tipo, até a ideia dele falar, tipo, ah, daqui a pouco isso... Não sei o que, isso vai ser, mas no futuro, acho que isso aqui... Tipo, e esse futuro talvez seja agora, né? E as próprias imagens estão gerando uma série de outras coisas e que será o futuro desse próprio cinema? Vamos saber, né? Bom, a gente está quase no final aqui da nossa conversa, então vamos fazer agora uma última rodada para a gente ir partir já para as nossas considerações finais, para os nossos amigos que estão distantes, que têm outros compromissos também. Pessoal, tem gente que está em Gramado ainda, né? Eu sei quem é dos guris, aí o Jordano também está em Gramado. Então, começamos pelo próprio Jordano. Jordano, está em Gramado? Já começa com a pergunta também antes de dar as considerações finais. Tudo bem, Jordano? Estou em Gramado, na verdade estou aqui de frente para o Guilherme, a gente está um de frente para o outro aqui, estamos no mesmo AP aqui. Estou aqui curtindo o festival ainda, eu acho que é um espaço que a gente tem que valorizar, assim, o encontro presencial, né, ao redor dos filmes. É algo que, como eu falei, é coletivo, a magia acontece nesse coletivo, então é muito importante a gente estar aqui trocando, assistir os filmes na Mostra Gaúcha, é sempre uma experiência muito, muito rica. Nossa, o filme da Valentina, por exemplo, assim, assisti com uma surpresa incrível, assim, encantei com o filme, inclusive com esse plano da caneta que ela citou. Então, realmente ficar refletindo a partir disso, assim, estabelecendo relações entre os filmes, é sempre um processo muito enriquecedor, né? E tá ali com o Johan e os Irmãos Geladeira, que foi bastante pessoal para mim, em vários aspectos, tanto pelas questões afetivas ali, quanto pelas questões da relação com a mídia física, né? Acho que é muito, muito rico, realmente, assim. Sentir o entusiasmo das pessoas, as interpretações que cada um faz, os filmes, é um processo muito, muito, muito mágico, assim. E, bom, no outro bloco eu citei algumas pessoas da equipe, assim, acabei falando um pouco da pós, né, a montagem também da Joana Bernardes e a trilha musical do Guilherme Gil, meu irmão, também trouxeram toda uma atmosfera para o filme que eu acho que faz parte dessa hipnose que vai se construindo, assim, né? Então, poder apresentar isso no Festival de Gramado, depois na TVE, estar aqui debatendo com vocês, começar a carreira do filme assim, é muito legal, assim. Eu espero que a carreira seja longa, que tenha outros festivais, outras trocas, outras pessoas sejam atingidas por esse feitiço que a gente conjurou aí. Então, é um prazer estar aqui com vocês, assim. Realmente. Estar aqui em Gramado aqui ainda segue sendo um processo sempre muito, muito rico, assim. Prazer é nosso poder conversar contigo também, Jordano. E o Guilherme está aí, então, Guilherme, faz aí o teu apanhado geral da situação aí também, e as tuas considerações finais antes da gente se despedir. De novo, fazer um agradecimento a todo mundo da equipe, de todas as equipes, de todos os filmes, não só do Perfection, por terem dedicado seu trabalho à realização desses filmes para que toda essa colaboração, como é dito até no, na chamada do festival, né? uma cena, uma sequência, um filme, uma junção de filmes virou um festival, e esse festival, realmente isso, é uma grande festa do cinema brasileiro, uma grande contemplação do cinema brasileiro, e eu tenho certeza que todos os realizadores, quando vêm e vêm abertos a assistirem todos os filmes e assistirem os outros filmes e não só a estarem contemplando o próprio filme, saem com muito a mais e muito a mais para seus próximos trabalhos também e para contemplar o trabalho dos outros.
E é por isso que a vontade é vir para Gramado sempre, mesmo sem ter um filme aqui, como estamos na, sem ter um filme na Nacional, continuar aqui, porque realmente é a vontade de ver todos os filmes e poder estar contemplando o cinema brasileiro. O Francesco está passando atrás do Gil ali, o diretor de foto do Perfection. Mas é isso aí, resumindo, logo estamos saindo para assistir mais um curta brasileiro. Excelente. E o Marcos Contreras, que já esteve muitas vezes em Gramado também, já com outros filmes. Suas considerações finais, Marcos, por favor. Eu quero agradecer a TVE, né? Quero agradecer ao festival que levou o filme. Assim, eu fico muito feliz, mesmo por ser um filme de oficina, mas a gente ter levado ele a sério como qualquer outro filme, inclusive a oficina ser totalmente diferente. Assim, a minha oficina para atores, ela não é normalmente como fazem, que é decorar um texto, filmar um texto e criticar. Não, tem todo um processo, né, de descoberta de si mesmo, então, e disso se transformar num filme que teve a oportunidade de ser visto por realizadores, por um público. Isso é maravilhoso. Assim, eu acho que completou esse ciclo mesmo do fazer cinema, do fazer um curta-metragem. E agradecer, que eu esqueci, ao Ian Ramil, que fez desenho de som e fez a trilha, e o Petraco, Petraquinho, que também fez a trilha. Enfim, agradecer a todo mundo que viu e todos os filmes que participaram. Acho que foi uma baita equipe, assim, baita time que estava lá. E esse encontro é tão legal, né? Eu, não, infelizmente, não pude ficar por grana e tal, e também porque eu estou com trabalhos em teatro, né? Estou com uma peça infantil, que é o Aladdin, e estou ensaiando uma outra peça que estreia agora, 29 de setembro, na Arena, Calígula. Por favor, vão ver, vai ser incrível. Obrigado. Excelente, boa sorte aí com os novos trabalhos aí, Marcos Contreras. E Valentina Hickman, que, né, também levou o prêmio do júri, prêmio da crítica, né, com o seu doc Apenas para Registro. Considerações finais antes da gente se despedir, Valentina? Bom, vou começar agradecendo, obviamente. No caso, agradecer minha equipe, que é minha família. Meu pai, né, com certeza, que fez todas essas filmagens e que ele não imaginava que ia chegar aqui. Ele ficou com um pouco de vergonha, mas ele adorou também, com certeza, toda essa experiência. Enfim, agradecer minha mãe, minha irmã, toda o resto da minha família, o CRAV, que é o curso que eu estou fazendo, vou terminar no que vem. Que, assim, todos os professores, os meus colegas, os meus amigos que eu fiz lá, todo esse apoio, assim, de pessoas que acreditaram em mim e no meu filme em momentos que eu não acreditei. Especialmente o Milton, que foi o professor dessa cadeira. E minha irmã também. Sim, duas pessoas que eu sei que... Milton do Prado. Isso. Duas pessoas que eu sei que sempre acreditaram no meu filme em momentos que eu achava que ele era só uma brincadeira, assim. Então, para mim foi muito especial ter participado, porque eu considero que esse é meu primeiro filme, mesmo que eu tenha feito outros pequenos filmes, assim, também da minha família, nessa mesma temática, assim, do meu pai. Esse eu considero meu primeiro filme, então é muito especial eu ter chegado aqui, porque também foi meu primeiro festival, toda a experiência, meu primeiro prêmio, eu tô ainda, como eu falei, tá caindo a ficha hoje ainda. E foi muito, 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 muito legal ter conhecido tanta gente legal, assim, dessa área. E que, enfim, a gente sempre ouvia histórias do Festival de Gramado, é muito bom fazer parte, assim, ter trazido minha família para dentro disso, que eles ainda ficam um pouco confusos com o que eu estou fazendo da vida. Então, é muito legal. Eu queria agradecer aos guris que estão aqui também pela conversa, até desde lá do debate, que eu não consegui agradecer tanto o Jordano quanto o Marcos pelos comentários que fizeram lá no debate presencial de Gramado. Foi muito... É muito legal ouvir, assim, as pessoas falando sobre meu filme. E, como meu pai já disse, tipo, é muito legal ver como tocou as pessoas. E não foi proposital, assim, sabe? Foi uma coisa bem espontânea e que deu certo. E a gente está muito feliz com isso. E eu queria também falar que a Marina Pessato, que está com o filme dela também, Sintomático, aqui. Foi uma pessoa que eu conheci por causa do festival.
E ela também tá com um filme, assim, praticamente autoral. Ela fez tudo sozinha. Eu tive meu pai, mas querendo ou não, ela fez tudo sozinha. E foi uma guria muito especial de eu ter conhecido. E é muito legal de ter visto que foi selecionado dois curtas tão parecidos, assim, tanto pelo processo de criação, que também tem uma parte muito experimental do dela, assim, e tão pessoal, que conta a história dela, assim como para mim conta minha história, de certa forma. Então, eu queria, enfim, falar, assistam o filme dela, Sintomático, porque vale muito a pena. E nós vamos conversar logo em seguida também com a Marina. Bom, queria agradecer a presença de todos, né? Lembrando também que essa edição do Festival de Gramado também marca essa questão, né, do retorno ao presencial, então o pessoal poder se encontrar e que sempre... O pessoal estava sentindo muita falta mesmo, podendo abranger o maior número de pessoas com as transmissões online, mas esse encontro é fundamental e essa troca, compartilhamento, troca de experiências é sempre muito importante. Bom, a gente vai chegando ao fim da nossa transmissão ao vivo do segundo debate dos curtas gaúchos do Festival de Cinema de Gramado. Estiveram presentes aqui conosco os representantes dos curtas-metragens Olho por Mim, Apenas para Registro, Perfection e Johan e os Imãs de Geladeira. Foi um prazer receber todos esses talentos do cinema gaúcho aqui nos estúdios da TVE, mesmo à distância. Muito obrigado pela presença. Estamos na edição comemorativa dos 50 anos do festival, que vai até sábado. A programação completa tu encontra no site festivaldegramado.net. Lembrando que logo mais, às 10 horas da noite, tem exibição da terceira noite dos curtas gaúchos participantes do prêmio Assembleia Legislativa. E amanhã, às 5h30 da tarde, a gente está aqui de volta ao vivo para debater essas obras. Então, fica agora com Redação TVE, notícias, reportagens, cultura e serviço na TV Pública dos Gaúchos. Tchau, tchau e até amanhã.